gente começar, eu vou apoiar e falar um pouco aqui.
aqui na Avenida Paulista. E esse ato não é um ato só na Avenida Paulista, é um ato pro Brasil. Tá todo mundo feliz, não tá? Lula é presidente do Brasil! E deve-se à força do povo brasileiro, da luta que nós fizemos durante todos esses anos e da aliança ampla que construímos aqui com pessoas que defendem a democracia, a dignidade, os direitos das pessoas. Esse país vai ser feliz de novo com a força do povo! E, gente, nós estamos com muitas lideranças aqui. Quero agradecer a presença de todas, dos partidos políticos que nos apoiaram, do movimento sindical, do movimento social, do povo brasileiro em geral que esteve ao nosso lado. Como disse o presidente Lula, agora é um só Brasil. Do movimento sindical, do movimento social, do povo brasileiro em geral que esteve ao nosso lado. Como disse o presidente Lula, agora é um só Brasil. Brasil do povo brasileiro, para quem ele vai governar. E eu queria também saudar aqui, com muito carinho e reconhecimento do trabalho e da luta, o nosso companheiro Fernando Haddad. E para começar falando aqui, também agradecer muito nosso companheiro, vice-presidente da República, quero agradecer aqui a companheira Simone Tebet. E agradecer também a companheira Marina Silva. Agradecer igualmente o companheiro Boulos. E em nome deles eu quero agradecer a todos os parlamentares, todas as lideranças que estão aqui. Está aqui o Randolph, que esteve com a gente nessa caminhada. Está aqui a Luciana Santos, nossa vice-governadora de Pernambuco, presidenta do PCdoB. Está aqui o Juliano Medeiros, presidente do PSOL. Está aqui a deputada Jandira Fegali. Aqui o senador Humberto Costa. Aqui o nosso deputado Janones. Aqui o nosso deputado Lindbergh Farias. Aqui o nosso companheiro Reginaldo Lopes. Nosso deputado Paulo Teixeira. E eu vou falando aqui conforme o pessoal vai falando. Mas, gente, nós estamos numa festa aqui. A Avenida Paulista é muito grande, não tem de onde falar para dar conta de falar para todo mundo. Então, o Haddad, o Alckmin, o presidente Lula vão fazer suas falas andando aqui no caminhão. Um pouquinho aqui no meio, um pouquinho nas pontas, para que todo mundo possa participar dessa festa linda, maravilhosa, que foi essa vitória do povo brasileiro. Então, com vocês, a palavra para o nosso grande, valente, guerreiro, companheiro Fernando Haddad. Viva São Paulo! Galera, não tenho como agradecer o que vocês fizeram por esse estado, por esse país. Nós tivemos uma jornada longa, presidente Lula. Foram 4 anos desde a eleição de 2018, em que essa gente toda prometeu não largar a mão de ninguém. E ninguém quis largar a sua mão, Lula.
Nós quisemos ir para as ruas, quisemos ir para os bairros. Nós ganhamos a eleição na periferia de São Paulo. Nós ganhamos a eleição na capital. Nós ganhamos a eleição na região metropolitana de São Paulo. E nós começamos um namoro que vai dar certo com o nosso interior. E eu vou dizer para vocês uma coisa. Eu agradeço o interior de São Paulo, porque se não fosse a virada de voto, hoje nós não estaríamos celebrando Lula, presidente da República. Esse é um dia feliz desse país. É um dia que um metalúrgico do povo, retirante do Nordeste, volta à presidência da República para redimir esse país do fascismo. Vamos à luta, vamos ajudar a reconstruir esse Brasil. Lula, com Alckmin e com todos os que foram eleitos para o Congresso Nacional. A luta, São Paulo! Viva São Paulo! Viva o povo brasileiro! Viva Haddad! Obrigada, Haddad. Quero aqui também dizer que está conosco o deputado Márcio Macedo, deputado Emídio Souza, que está aqui, nosso companheiro de São Paulo, deputado Padilha, que está aqui também junto com a gente, prazer, o Aloysio Mercadante, que está aqui conosco, tem todo mundo que participou dessa caminhada e muita gente que não conseguiu estar. E agora eu quero passar a palavra para ele, que é vice-presidente da República, Geraldo Alckmin. Companheiras, companheiros, quero dizer ao presidente Lula que só ele, só a sua liderança teria condições de vencer a indústria da mentira, das fake news, do ódio e da violência. Só Lula teria condição de enfrentar o uso e o abuso da máquina pública jamais vista nesse país. Obrigado, presidente Lula. A segunda palavra é obrigado, Fernando Haddad, grande prefeito de São Paulo, o melhor ministro da educação. Obrigado, Lúcia França e governador Márcio França. Obrigado, Lu e a minha família. Olha, presidente, a Lu trabalhou mais nessa campanha do que nas minhas. Fiquei até com ciúme. Mas especialmente, obrigada a cada uma e cada um de vocês. Vocês fizeram a diferença pela democracia e pelo Brasil. Agradecer ao povo brasileiro. E o presidente Lula ganhou com seus compromissos. Democracia, combate à fome, combate à desigualdade, emprego, saúde, educação. Conte conosco, presidente Lula, para ajudá-lo. Viva a democracia! Obrigada, vice-presidente Geraldo Alckmin. E eu queria também aqui saudar e dizer que está presente conosco a nossa senadora Elisiane Gama. Também está presente conosco a presidenta Dilma Rousseff. Thank you.
Também está conosco aqui a nossa companheira Benedita da Silva. Também está conosco o nosso senador Fabiano Contarato. É isso, gente. A festa está bonita e agora está na hora de quem falar para nós? O presidente do Brasil, Luiz Inácio Lula da Silva. Olha, eu queria apenas dizer para vocês que essa não é uma vitória minha, não é uma vitória só do PT. Essa foi uma vitória de todas as mulheres e homens que amam a democracia, que querem liberdade, que querem um país mais justo. Essa foi a vitória das pessoas que querem mais cultura, que querem mais educação, que querem mais fraternidade, mais igualdade. Essa vitória de todos os homens e mulheres que resolveram libertar esse país do autoritarismo. Por isso, eu queria dizer para vocês que eu estou com dificuldade, porque eu teria que fazer 3 discursos, um naquela ponta, outro naquela ponta e um aqui. Eu vou tentar aqui apenas dizer algumas palavras. Eu tenho que agradecer a cada pessoa que me ajudou nessa campanha. A senadora que foi candidata à presidenta, Simone Tebet, uma companheira de muito valor, de muita qualidade, de muita competência. A nossa senadora do estado do Maranhão, a Lisiane, foi outra companheira muito dedicada nessa campanha. E a nossa companheira Marina Silva, que todos vocês conhecem, foi outra guerreira. Tem figuras muito importantes nessa campanha. Esse senador Randolfo do Amapá foi um guerreiro, não apenas na CPI, mas na minha campanha também. Ele foi muito grande. Quem mais que eu não falei ainda? O Humberto, o nosso companheiro senador de Pernambuco, Humberto Costa. Eu não tenho uma nominata aqui, mas eu queria dizer ao companheiro Haddad. Eu acho que a campanha do Haddad, ela foi fundamental para a gente chegar até onde nós chegamos. Vocês sabem que eu estou num misto de alegria por dentro, porque foi a campanha mais difícil que eu fiz na minha vida. Não foi uma campanha de um homem contra outro homem, de um partido contra outro partido. Foi a campanha de um conjunto de pessoas que ama a liberdade e a democracia contra o autoritarismo em qualquer momento da história. Então eu quero dedicar essa vitória à democracia e ao futuro do povo brasileiro. Eu, companheiros, eu agora vou me dirigir um pouco naquela ponta, porque aquelas pessoas que estão de lá contribuíram para a gente ser eleito também. Mas eu vou voltar aqui ainda, eu tenho que ir naquela ponta e tenho que ir naquela ponta para depois voltar aqui, tá bem? Eu vou naquela ponta. Gente, vamos. Alô, povo brasileiro! Que a razão da minha vitória foi a dedicação, o trabalho de cada um de vocês, de cada homem e de cada mulher que acreditava na liberdade, que acreditava na possibilidade da gente recuperar esse país para o povo brasileiro. Essa vitória não é a minha vitória. É a vitória do povo brasileiro e da democracia.
eu quero agradecer a cada companheira e cada companheiro que participou dessa campanha. Dizer para vocês que eu gostaria de estar só alegre, mas eu estou metade alegre e metade preocupado, porque a partir da manhã eu tenho que começar a me preocupar como é que a gente vai governar esse país. Eu preciso saber se o presidente que nós derrotamos vai permitir que haja uma transição para que a gente tome conhecimento das coisas. Eu quero dizer para vocês que eu tenho 2 meses apenas, 2 meses para montar o governo, para conhecer a máquina como está, e eu preciso escolher bem cada pessoa que vai participar da nova democratização do nosso país. Eu talvez tire uns 2 dias para descansar e depois eu vou começar a trabalhar, porque eu já fui presidente, eu já ganhei a primeira vez, e essa, de todas as vitórias que eu tive, essa é a vitória mais consagradora, porque nós derrotamos o autoritarismo e o fascismo desse país. A democracia está de volta no Brasil. A liberdade está de volta no Brasil. O povo vai poder sorrir outra vez. O povo vai poder ter acesso à cultura, porque a cultura vai voltar muito forte para esse país. A educação vai voltar muito forte para esse país. E as pessoas que estão dormindo embaixo da ponte vão voltar a comer, vão voltar a ter moradia e vão voltar a ter emprego. Essa é uma das tarefas que vocês me deram. E eu espero nunca trair o sonho que levou vocês a acreditarem que era possível reconstruir esse país. Muito obrigado, gente, muito obrigado. Que Deus abençoe cada um de vocês. Agora eu peço licença que eu vou fazer um discurso do outro lado, mas antes eu quero dar um abraço numa pessoa especial, que é a companheira Dilma Rousseff. Agora, nós vamos para o outro lado para falar. Eu falei com a esquerda, falei com o centro, e do outro lado eu vou falar com a esquerda outra vez. Aqui não tem direita. Vamos lá. Peraí, Jorginho, peraí. Agora eu vou para a esquerda, do lado de lá. Atenção. Atenção, atenção, atenção. Atenção, atenção. Vamos lá, gente. Vamos dar licença. Dá licença. Atenção, povo de São Paulo, povo do Brasil. Eu já falei no centro, falei para a esquerda e agora estou falando para a esquerda outra vez. Queridos companheiros e queridas companheiras, eu acho que hoje é dia de nós que moramos em São Paulo agradecer a um povo extraordinário,
um povo que foi ofendido pelo meu adversário, que é o nosso querido povo nordestino, que nos consagrou com essa vitória extraordinária. Eu quero agradecer aos 215 milhões de habitantes, mas o povo do Nordeste merece uma palavra especial, porque aquele povo foi muito porreta no primeiro, no segundo, na eleição da Dilma, na minha primeira eleição, e vai ser muito porreta para ajudar a gente a governar esse país. Gente, eu não estou muito em condições de fazer muito discurso, porque a emoção está me comendo aqui. Foi uma campanha muito difícil. Não foi uma campanha do Lula contra o Bolsonaro. Foi uma campanha da democracia contra a barbárie. Foi uma campanha daquelas pessoas que amam a educação, daquelas pessoas que amam ciência e tecnologia, daquelas pessoas que amam a cultura, daquelas pessoas que querem mais cultura, daquelas pessoas que querem trabalhar e ser remunerada de forma decente, daquela mulher que quer um salário igual ao homem, exercer da mesma função. Essa foi a vitória das mulheres que não querem ser tratadas como objeto de cama e mesa, querem ser tratadas como sujeita da história. A mulher quer, ela pode e ela deve estar aonde ela quiser, sem pedir licença. Por isso, companheiros, todos vocês sabem o que nós já fizemos nesse país. Eu jamais imaginei que a pobreza ia voltar do tamanho... Vergonha na cara das pessoas que governam esse país. E eu volto a prometer para vocês, eu tenho muitos compromissos, muitas tarefas, mas a mais essencial é garantir que cada criança, que cada mulher, que cada adolescente, que cada homem possam todo dia tomar café, almoçar e jantar as calorias e as proteínas necessárias. Eu quero que vocês saibam que nós vamos recuperar o Ministério da Cultura e vamos criar comitês estaduais de cultura, para que a cultura se transforme numa coisa para que todo mundo tenha acesso, para que a cultura se transforme numa indústria de produzir emprego e de gerar renda. Quem tem medo de cultura é quem não gosta do povo, é quem não gosta de liberdade, é quem não gosta de democracia, e nenhuma nação do mundo será uma verdadeira nação se não tiver liberdade cultural, e o país vai recuperar sua cultura. Eu quero dizer para vocês que eu estou muito emocionado, porque foi a guerra mais difícil que eu enfrentei. Nunca na minha vida nós enfrentamos uma batalha em que o adversário jogou... uma verdadeira indústria de fake news que mentiu 24 horas por dia e que não trabalhava mais. Eu e a Dilma, quando fomos candidatos à reeleição, a gente trabalhava o dia inteiro, a gente só ia fazer campanha de noite. E por isso eu quero homenagear a companheira Dilma Rousseff.
quero agradecer ao meu querido companheiro Alckmin pela ajuda que me deu e pela ajuda que vai me dar para resolver os problemas desse país. Eu volto a dizer para vocês, eu fui eleito para governar para 215 milhões de brasileiros. Eu vou governar para todos, sem distinção, sem olhar se é rico ou se é pobre, sem olhar se é de esquerda ou de direita, mas as pessoas têm que saber, embora eu vá governar para todos, são os mais necessitados que irão receber a política mais influente do meu governo. Nós temos que recuperar a educação das nossas crianças, porque as famílias mais pobres perderam 2 anos com a pandemia e nós precisamos fazer um mutirão para tentar reeducar essas crianças para eles poderem chegar num nível que deveria estar. Nós vamos voltar a fazer uma revolução. Vai ter ProUni outra vez, vai ter FIES, vai ter Reúne, vai ter Pronatec, ou seja, vai ter. Ninguém venha me dizer que a gente não pode colocar dinheiro na educação, que é gasto. Investir em educação não é gasto, é investimento no futuro desse país. Portanto, gente, eu quero agradecer a vocês. Eu não podia deixar de agradecer a minha cara metade, a companheira Janja. Eu quase que fui enterrado vivo nesse país. Eu considero o momento que eu estou vivendo quase que uma ressurreição. Eu recuperei. Eles pensavam que tinham me matado. Eles pensavam que tinha acabado com a minha vida política. Eles me destruíram. Me destruíram contando mentira a meu respeito. E graças a Deus, eu estou aqui, firme, forte e amando outra vez e apaixonado pela minha mulher. E é ela que vai me dar força para enfrentar todos os obstáculos. E eu quero dizer para vocês que não há nada nesse mundo que vá me fazer esmorecer. Não há nada nesse mundo que vá proibir eu fazer o que tem que fazer. Esse país, esse povo tem que voltar a sorrir, esse povo tem que voltar a comer, esse povo tem que voltar a trabalhar. E eu vou outra vez recuperar o Brasil diante do mundo. O Brasil não vai ser mais palha da sociedade, o Brasil vai ser protagonista internacional, porque a gente vai voltar a receber os presidentes e visitar outros presidentes. E eu devo tudo isso a vocês, a generosidade de vocês. Eu digo sempre que Deus foi muito generoso comigo, porque saí de onde eu saí, não morrer de fome até completar 5 anos de idade, e viver, e ser presidente 2 vezes, e voltar aos 77 anos, e ganhar outra vez, só pode ser obra de Deus e do povo brasileiro. E por isso eu não posso faltar com vocês, não posso faltar com a minha fé. E prometo a vocês que eu vou fazer tudo o que eu puder, até mais do que eu puder, porque o que vocês me deram como voto de confiança exige de mim respeito a vocês, admiração a vocês. E quero dizer para vocês que nós vamos voltar a criar as conferências nacionais, todas as políticas públicas serão emanadas do povo para o povo em conferências nacionais, municipais e estaduais. Por isso, gente, do fundo do meu coração, obrigado, meu Deus, e obrigado, povo brasileiro, pela glória que vocês me deram de vencer essas eleições. E por isso eu não posso faltar, e eu sei que eu vou contar com vocês, porque somente com a participação de vocês é que eu tenho certeza que nós vamos cumprir
todas as tarefas que nós assumimos com vocês. Eu acho que o povo já chega de sofrer. Não é possível um povo tão bondoso, um povo tão carinhoso, um povo que gosta de música, um povo que gosta de samba, um povo alegre, sofrer tanto por um governo fascista que não gostava do povo, que não gostava de negro, que não gostava de indígena. E a minha resposta para os indígenas é que nós vamos criar o Ministério dos Povos Originários. Para que eles nunca mais sejam desrespeitados, para que eles nunca mais sejam tratados como cidadão de segunda categoria. E nós vamos ter uma luta ferrenha contra o preconceito e o racismo. O racismo é uma doença que nós precisamos extirpar do nosso país. Não é possível. Deus nos fez iguais. E não é possível que alguém seja tratado como inferior só porque não tem a cor branca. Não há nenhum branco melhor do que nenhum negro. E não há nenhum negro melhor do que nenhum branco. Nós somos iguais. O que nós precisamos é oportunidades iguais para a gente provar que todo mundo tem competência, que todo mundo tem sabedoria. Meus companheiros da minha esquerda, da Vila Paulista, um beijo no coração de cada homem, de cada mulher. Eu vou descansar uns 2 dias, depois estarei pronto para voltar no governo. O que nós vamos fazer? Um beijo no coração, um beijo no coração. Se eu fosse transformado em ouro, eu ainda não poderia pagar o que vocês fizeram hoje pela democracia brasileira, pela cultura e pela liberdade. Um abraço, gente. Um abraço. E até o próximo, se Deus quiser. Agora eu vou falar um pouco mais pro meio. Veja, eu não vou falar, eu vou falar ali um pouquinho, que é o seguinte, eu vou falar um pouquinho aqui com vocês. Peraí, primeiro deixa eu passar aqui para cumprimentar o povo ali de trás, porque o povo de trás também votou. Meus companheiros e companheiras, um beijo no coração. Obrigado por tudo que vocês fizeram. Essa vitória não é minha, não é do Alckmin. Essa vitória é de vocês. Essa vitória é do filho de vocês. Essa vitória é para o neto de vocês. Porque a vitória da democracia, da liberdade, é a vitória de reconquistar o direito de sorrir e de andar de cabeça erguida nesse país. Obrigado, povo brasileiro. Obrigado, povo de São Paulo. Obrigado, Nordeste maravilhoso, que nos deu mais uma vitória da vida. E aqui está Daniela Mercury, representante o Nordeste. Um beijo no coração. Eu agora vou falar ali outra vez. Me deram o microfone em 4 lugares para falar. Eu não paro mais hoje de falar. Mais um discurso por aqui agora. Ô, Janja, vem cá. Janja. Por favor, Janja. Ô, Janja. Janja, tem que ser entre as mulheres. Só tem mulher. Já falei. Ô, gente. Eu quero... Eu já falei ali das mulheres. Eu não posso repetir. Eu não posso falar do Corinthians, porque tem outras pessoas aqui. Mas deixa eu falar uma coisa. Gente, eu falei que não ia falar e já falei 3 vezes. Eu quero me despedir de vocês, dizendo para vocês
que um novo amanhã está surgindo. Não será uma tarefa fácil. Eu quero que vocês saibam que o governo será montado com a cara da minha vitória, com os partidos que participaram, com gente da sociedade que pode contribuir. Vocês sabem que a gente vai ter que ter um governo para conversar com muita gente que está com raiva. Em qualquer lugar do mundo, o presidente derrotado já teria ligado para mim reconhecendo a derrota. Ele até agora não ligou, não sei se vai ligar e não sei se vai reconhecer. De qualquer forma, eu quero que ele saiba o seguinte: eu devo grande parte da minha vitória à coragem e à atitude das mulheres brasileiras, que é a maioria absoluta da população. E quero terminar a minha fala dando um beijo no coração de cada uma de vocês e dando um beijo na minha querida Janja. Não chegou a ser um beijo de novela, mas foi um beijo. Foi um beijo. Obrigado, gente. Que Deus abençoe vocês. Que Deus abençoe e vamos juntos, que nós vamos recuperar o direito de sorrir desse país, o direito de ser alegre, o direito de estudar, o direito de comer e o direito de continuar sonhando. Que Deus abençoe a cada um de vocês, a cada uma, e um beijo no coração. Um beijo no coração de todas vocês. Tchau, gente. Obrigado e até o próximo encontro. Ô, gente, espera um pouco. A Daniela, eu acho que vai cantar aqui. Eu acho. Dani! Ô, Dani. Daniela Mercury. Daniela Mercury. Você veja a intimidade. Já estamos chamando ela de Dani. Ô, Dani, Dani, Dani. Viva Lula, viva nosso presidente! Se a gente pudesse expressar a alegria toda só cantando mesmo, né? Vamos cantar pra eles? Vamos? Bora? Vamos cantar o canto da cidade, porque essa cidade aqui já escolheu essa canção como música da sua cidade, de São Paulo também. E a gente tem que celebrar junto com o Nordeste, não importa. A cor dessa cidade, o canto dessa cidade, Janja, é meu. A cor dessa cidade, o canto dessa cidade, vem, verdadeiro. Pula pra você, verdadeiro amor. Não diga que não me quer, não diga que não quer mais. Eu sou o silêncio da noite, o sol da manhã. Viva Lula! Mil voltas o mundo tem, mas tem um ponto final. Há 30 anos a gente estava aqui lutando pela democracia. Hoje a democracia venceu a cor dessa cidade. A democracia, o canto dessa cidade. A cor dessa cidade, o canto dessa cidade. Quem tá feliz, sai desse chão. Ai, Avenida Paulista, é a vitória da democracia, a vitória de Lula, Alckmin. A gente quer felicidade, a gente quer paz, quer união. Obrigada, presidente Lula, por seu... luta, não diga que não me quer. Você, não diga. Eu tô no silêncio da noite. Ai, Janja, o mundo tem, mas tem um canto final. Eu sou o primeiro que canta, sou o carnaval. A cor dessa cidade.
hoje o canto dessa cidade é fé. Alegria, Brasil! Alegria! Randolfo e todos os amigos, Simone Terra, Tiago, todos, Bolo, Haddad. Oh, verdadeiro amor! Oh, declaração de amor pra ele, verdadeiro amor! Pode beijar. A cor dessa cidade é da diversidade. O canto dessa é de todos os brasileiros. Dessa cidade é da democracia, felicidade, alegria. Não ter a vergonha de ser feliz. Cantar e cantar e cantar a beleza de ser um eterno aprendiz. Ah, meu Deus, eu sei. Diz meu país que a vida devia ser. Mas isso não impede. É o que é samba. Mas viver, viver. E não ter a vergonha de ser feliz. Cantar e cantar e cantar a beleza de ser um eterno aprendiz. Ah, meu Deus, eu sei que a vida devia ser bem melhor e será. Mas isso não impede que eu repita. É bonita, é bonita e é bonita. E a vida, e a vida o que é, diga lá, meu irmão. Ela é a batida do coração. Cadê flor? Flor! Ela é uma doce ilusão. Vem a flor, Gil! E a vida, Benedita! Ela é maravilha ou é sofrimento? Cadê flor, Gil? Ela é alegria ou lamento? Venha cantar comigo, flor! O que é, o que é, meu irmão? Que a vida da frente é um nada no mundo. É uma gota, é o tempo que não dá um segundo. A quem fala que é o divino mistério profundo. É o sopro do Criador, numa atitude que é trata de amor. Você diz que a vida é ser, ele diz que a vida é viver. Ele diz que melhor é morrer, mas amada não é, verbo é sofrer. Eu só sei que confio na moça e na moça eu ponho a força da fé. Somos nós que fazemos a vida pro que der, o que der ou puder. Sempre cansada por mais. Ninguém quer a morte. A gente quer pro Brasil, pro nosso povo, saúde e sorte. É e a cabeça agita, diga samba, e eu fico com a pureza. É o quê? É a vida. Nunca mais viver e não ter a vergonha de ser feliz. É bonita.
isso aqui, oh, é um pouquinho de Brasil, ia, ia. Esse Brasil que canta e é feliz, feliz, feliz. Isso aqui é um pouquinho de Brasil, ia, ia. Esse Brasil que canta.